Manuela, como que é aquela musiquinha que a Nani canta pra ti? Roda, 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 pé, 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 roda, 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 caranguejo, peixe, yeah! Roda, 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 Manuela! Roda, roda, roda. Isso mesmo. Roda, roda, caranguejo, peixe, yeah. Roda, roda, roda. Safada. Linducha. Pé, pé, pé. Manuela, onde tu vai? Eu vou caminhar no carro da mamãe. Não, Manuela, não. Não.